E no vídeo de hoje eu vou falar sobre a creatina, só que de uma forma diferente do que vocês estão acostumados a assistirem em qualquer outro canal por aí. Antes de tudo, gostaria de agradecer a Biostev pela excelência e qualidade dos produtos. Venho tomando a creatina há mais ou menos um mês e meio. E aí, é isso que eu quero explicar para vocês, pessoal. Como que funciona, como que age a creatina no nosso corpo em relação ao treino. Estou apontando para baixo, porque aqui embaixo, gente, ó, tem pesos, halteres e barras com peso. E é isso que eu quero explicar para vocês, que vocês não estão vendo em outros canais. O que vocês observaram as explicações de excelentíssimos profissionais sobre a creatina é que ele te fornece energia, força, resistência física principalmente, e que além de acumular, tudo isso acontece porque acumula líquido nas células. Tá? Até aí todo mundo sabe, por isso que aumenta a nossa força. Só que a recuperação do nosso corpo entre uma série e outra, essa aí é o principal motivo no qual, um dos principais, o melhor, vamos dizer assim, tá, sobre a creatina no nosso corpo. O que quer dizer isso? Na verdade é o seguinte: quando você tem uso, tá fazendo uso da creatina, você tem aí todos esses benefícios no seu corpo, mas como que você vai usar em relação ao treino? Dá só uma olhada. Vamos supor que você está fazendo bíceps. Uma pessoa que não está tomando a creatina, não está fazendo uso do produto, simplesmente vai fazer isso aqui, ó, tá? Ele vai fazer o seu treino normal, tá? Uma atividade anaeróbica, tá? Então, ó, você fez ali, sei lá, 8 repetições, e aí você vai descansar mais ou menos, vamos supor aqui, 40 segundos, 30, 40 segundos, ou um minuto, como geralmente nós estamos acostumados a descansar entre uma série e outra. Com a funcionalidade da creatina no nosso organismo, isso vai mudar. É para isso que a gente toma a creatina. Por quê? Porque se você faz lá, ó, vamos lá, 8, 10 repetições, você fez o seu treino, você colocou ele no chão, ao invés de esperar 40 segundos ou um minuto, como estava previsto, a creatina vai acelerar esse processo de recuperação para que você possa, antes dos 40 segundos, 30 segundos, você voltar à atividade, à outra série. Ou seja, você tem menos tempo de descanso. A creatina faz isso, faz você voltar com a sua força antes do tempo. Estou falando de uma forma que, para que vocês entendam como funciona a creatina, e para isso que nós tomamos a creatina. Outra coisa é em relação a tiros de distância, né? Corrida, explosão, ele vai te favorecer um maior aporte para que você corra muito mais rápido, tá? E se recupere também. Jogadores de futebol são os que mais usam no planeta inteiro, vamos dizer assim, tá? Então, os clubes de futebol no mundo inteiro são os maiores consumidores da creatina, tá bom? Esse foi um vídeo super rápido para vocês. Espero que tenham gostado, dá aquele like, se inscreva no canal. Aliás, já falei para vocês, se inscreve aqui no canal da Biostev, se inscreve também no Instagram da Biostev, e vamos que vamos. Aliás, tem o código MBLACK, onde você vai encontrar desconto em qualquer produto aí. Então usa meu código e vamos que vamos. Um abraço e até a próxima.